Number two, during challenging times, people need a family they can rely on. Eita, que hoje vem mudança. Eita, eita, eita. Só chegar no Rio de Janeiro. Muito bem tratada. Vamos nós. Bora. Hoje. Tratar esse cabelo. É. Gente, olha como é que ele tá aqui. Tratada dele. Minha jubinha. Ai, gente, amei! Segunda-feira, já comecei com terapia na veia. Hoje na minha terapia a gente falou muito sobre idealizações, né? E eu tô querendo aqui dividir com vocês, porque eu recebo muitas cartas, muitos directs, né? Que vocês sempre falam, nossa, seu sorriso, você tá sempre feliz e tal. Dessas idealizações que às vezes, né, as pessoas também têm. E Instagram não é vida real, né? Todo mundo tem conflito, todo mundo tem questões. A vida é como essa bolinha aqui, né? Do tempo dos stories. Tá por cima, tá por baixo. Tá por cima, tá por baixo. E como a gente trabalhar isso, né? Eu tenho milhões de idealizações dos trabalhos que eu quero fazer, do sonho, da família que eu quero montar, da casa, disso, daquilo, daquilo outro. E às vezes olhar mais a vida como ela é, né? Ou o que a gente tem, o que a gente consegue fazer agora. A sense of belonging to something greater than oneself. E quebrando essas fantasias, né, que muitas vezes a gente faz nas nossas cabeças, assim, por uma questão de sobrevivência, ou enfim, seja lá na infância, que era como a gente conseguia lidar, muitas das coisas que a gente consumia, né, eu venho de uma geração muito de filme da Disney, por isso o filme da Barbie é muito importante, achei muito legal, quem não assistiu, assista. Mas hoje olhando mais, tipo, a vida como ela é, né? Que eu acho que a gente nunca vai ter aquele momento perfeito, né? Eu mesma passei por isso, imagina, logo quando a série lançou, que eu tava num momento muito legal, explodindo da minha carreira como atriz, eu tive a perda do meu pai, né? Que foi uma das perdas mais difíceis que eu passei na minha vida. Então é isso, né? Não tá por cima, tá por baixo. Aí o que que a gente vai fazendo com isso que é o que importa? Terapia, galera. Passa em terapia. Passando aqui no meu cabelo novo, que eu tô super feliz com o meu corte, com a minha cor. E cabelo é o acessório que a gente usa todo dia, né? Brinco, cordão, tudo a gente pode trocar, mas cabelo tá aqui, é uma coisa que pra mim é muito importante. Não só pelo meu trabalho, né? Porque, enfim, meu cartão de visita, como eu chego nos lugares, mas também muito pela minha autoestima, assim, né? Eu sempre tive o cabelo ondulado e nunca tive coragem de usar ele assim, até porque eu peguei a fase que foi o auge da chapinha, da progressiva, de tudo aquilo.
Family relationships are linked to a person's mental health. Modelado. Enfim, e isso eu devo muito ao Yuri, que cuida dos meus fios, cuida da cor, tratamento, brilho. E o Yuri tá concorrendo no site da Beleza na Web como melhor cabeleireiro. Ele tá concorrendo no site da Beleza na Web. É votação popular. Então, quem puder ir lá, deixar um votozinho pra ele. Vocês que adoram minhas madeixas. O cabelo faz um sucesso. Isso é muito legal. Gente, o Rio de Janeiro tem uma coisa diferenciada, né? Peguei um Uber agora. Você é atriz? Falei, não, sou atriz e tal. Ele começou a falar da importância da arte, o tanto que quando ele assistia filme, como isso influenciava ele. Começou a me desejar boa sorte, dizer que ia dar tudo certo. Gosto disso. Tem que lutar, não se abater, só o quê? Só se entregar pra quem te merecer. Não estou dando nem entendendo. Como o ditado diz, o meu conselho aqui é pra te ver feliz. Families teach important life lessons. Families are the first place where children learn how to manage their emotions. Ontem eu assisti ao filme Adoráveis Mulheres, da mesma diretora de Barbie. Confesso que eu ainda não tinha assistido, assim, aula de atuação, um elenco de primeira, maravilhoso. Eu achei muito legal que o filme são de protagonistas mulheres. Os homens têm importância no filme, lógico, eles navegam, mas é um filme de mulher, de representatividade feminina. É baseado num livro que foi lançado em 1868, mas é um filme tão atual que hoje eu, Priscila, em 2023, poderia e posso estar falando aquele texto. Os anseios, a pressão que a sociedade coloca sobre a mulher, a questão dos nossos desejos, desejos em relação ao nosso trabalho, qual é a nossa realização pessoal, que não necessariamente é um relacionamento, assim, maravilhoso. Quem puder, assista. E atores, principalmente mulheres, aula, aula. Aproveitando que eu já dei a dica de filme hoje, eu vou dar uma outra dica. Eu senti que desde a pandemia, assim, acho que também muito pelo estímulo do telefone, às vezes para eu conseguir me concentrar, para ler, para estudar, demora mais tempo, assim, para conseguir, tipo, o foco, né? Então eu comprei vários óleos essenciais. Eu comprei esse aqui, hoje eu passei de alecrim, você pode passar um pouco na mão e cheirar, pode deixar em alguns pontos assim, para quando vai escrevendo, você vai sentindo, pode botar no difusor. O de alecrim, por exemplo, além de concentração, ele é bom também para problema de má digestão, eu acho que ele também é um pouco antidepressivo. Eu comprei esse daqui de hortelã, que é o peppermint, porque eu tenho muita enxaqueca. Eu sei que é bom para passar nas têmporas. Acho que são ferramentas, né, que são mais simples e que podem ajudar a gente bastante, assim, tanto de coisas físicas, dores musculares, até questões mais da nossa psique. Olha a propaganda aqui de graça da marca. ETC. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscila Hayes and Priscila Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you guys. Have a blessed day. Ciao.